entrando aqui nesse playground de adulto. Estava aqui observando e olha só o que eu encontrei aqui escondidinho. Nunca tinha visto isso aqui. O tamanho desse facão aqui, machete, sei lá o que que é isso. Então no vídeo de hoje nós vamos testar este Master aqui. Olha, ele nem cabe no quadro da câmera aqui com o braço esticado. Esse facão nervoso. Acho que ele tá no meio termo de facão, espada, machete. Pelo visto meu avô ganhou isso aqui de alguém e nunca usou na vida. Porque não tem uma marca. Um facão Chester Germany. Ó, alemão o negócio, hein? Brabo demais. Esperando meu ajudante, cadê ele? Olha só que ajudante eficiente, o cara já me aparece com uma carriola aqui, ó. Olha lá, chegou meu ajudas aqui. Vou mostrar aqui agora a espada do Rei Arthur. Tô filmando em primeira pessoa, não cabe nem no quadro, eu e ela. Lâmina alemã. Deixa eu ver como é que tá o fio aqui. Ela não tá tão afiado, mas a força que eu vou dar nas coisas. Vamos pegar aqui tudo que a gente separou pro vídeo de hoje. Vou mudar de George o Lenhador. Agora estamos aqui já no nosso toco do Rei Arthur. Ó, toca o peso, hein? O que você faz se você vê um titã desse com um machado desse tamanho na mão? Encontra com ele na rua. Uma faquinha de mão aqui, ó. Proporcional ao tamanho. Hoje a gente vai mudar um pouco aqui pra esse vídeo. Pra facilitar, eu vou operar a câmera lenta e o Pedrão vai ser o nosso viking do vídeo aqui. Vai operar a faquinha viking. Ó, não sei se pegou no quadro, mas... Satiou? Ficou bom o negócio. Não desperdiça alimento. Vamos lá, qual que é o próximo da lista? Uma garrafa d'água. Super lube. Não, é, pode ser a garrafa d'água. É mais mole. Garrafa d'água, acho que fica mais legal no ar, que dá pra pegar a sua expressão, você olhando pro negócio. Fica bem legal. Vou até ficar mais aqui, ó. Tomar um banho, né? Porque esse chão tá meio preto, não sei porquê. Passou alguém aí, deu uma causada aqui. Olá, moleque! Sei o que aconteceu. Ah, tem um gordinho ali no chão. Olha isso, maluco! Perto da sagrada lata de Bang. É aquele cara ali. Acho que passou um maluco aí que faz uns vídeos pro YouTube tomando energético. Sapecou fogo nele com uma lata de gasolina na frente. Acho que foi isso. Ó! Oh. Você tá matador aí com o facão, hein? Atenção aí, rapaz. Deu um fim. Você podia estar com aquele cabelo viking lá de semana passada. Caralho, é, ia ser. O cara pegou, ele deu uma raspada na cabeça só na lateral e deixou tipo um cabelo vermelho aqui no meio. Assim. Tava muito cara de viking. Começa o movimento, olha onde tá a garrafa. Você já começa a preparar. Aí você tá vindo, ela tá muito longe ainda da onde vai pegar. Muito louco, né? Você antecipa tudo no subconsciente. Vral! Ó, braço esticado. Andou bem, bem demais. Sua cara é a melhor. Cara de golfista essa, hein? Ó, tô curtindo demais essas imagens. A gente vai fazer uma diferente agora. Eu vou jogar a garrafa de água pra ele aqui, meio que por trás da câmera lenta, meio que em direção à lente pra ter uma imagem em perspectiva, se a garrafa tentar fazer, né? Ela chegando desfocada, focando. Não sei se o foco tá com tanta profundidade, mas enfim, vamos tentar fazer um negócio louco aqui. E gravando nesse sol escaldante, nesse calor, no sítio, nada como aquele bang pra dar uma boa refrescada. Ai, delícia. Se você não sabe, a Bang é a patrocinadora oficial aqui desse canal, está patrocinando esse vídeo. Vocês têm 25% de desconto em todos os produtos da Bang. E além de ser delicioso, eu sempre falo, não tem açúcar, não tem corante, não tem carboidrato. Muita gente pergunta como eles fazem isso, eu também não sei, só sei que é muito bom. Delícia, muito obrigado Bang, tamo junto e de volta pro vídeo. Ó, oh, home run. Caramba, arrancou a tampinha. Mantei ela assim, mano. Nossa, deve ter ficado pesada. Vai
Pedrão tá matador com essa faca, hein? Se você encontrar um vermelho nas ruas do Rio de Janeiro com uma faquinha dessas, passa longe, mano. Infelizmente, o ângulo não deu pra pegar ali o efeito que eu queria da garrafa do lançamento, mas mais uma imagem muito legal. Eu salvei a imagem inteira, que dá pra ver ele esperando, aí ele vê a garrafa, aí ele dá uma flexionada na perna, prepara, vira o tronco, porque tá perto dele. Muito louco prestar atenção em todos esses detalhes, acertar alguma coisa no ar, né? O tanto de coisa que a gente faz subconscientemente, nem sabe, e a gente só vê essas coisas na câmera lenta. Tem até uma pesquisa de um cara que tava pesquisando sobre o subconsciente humano. Ele faz umas perguntas para uns jogadores profissionais de tênis, de beisebol, em como é que eles fazem, né, o movimento. E aí os caras dão uma explicação que eles acham que eles fazem, e eles filmam em super câmera lenta, e quando vai ver o resultado é completamente outra coisa. Ou seja, nem o cara sabe o que ele faz, ele só faz subconscientemente ali. É tanta prática, mas quando você pede para a pessoa explicar, ela não sabe nem explicar como ela faz. Agora vai ser uma parada aqui. Tá na mesa de cirurgia aqui no toco do Rei Arthur, uma garrafa de lubrificante praticamente vazia. Nossa, eu tenho um pouco de trauma desse sítio, lata, um toquinho desses. Quem lembra do que aconteceu comigo? Aqui, ó. Cicatriz, cadê? Eu dei com uma marreta de cabo curto numa lata de tinta, com a pressão toda. Aí a lata explodiu e... altos pontos. Que bom você me contar isso antes de eu fazer. Não, essa aí não vai dar ruim. Um, não tá com pressão. Dois, você vai partir ela com uma faca, não com uma marreta. Ela vai dividir pros lados aqui, ó. Eu dei com uma marreta que, tipo, explodiu o ferro. Se você quiser, eu faço. Quer que eu faça? Vou dar essa aqui. Pra tirar o trauma. Só pra tirar o trauma, já participar, né? Depois a gente fala... sanar o trauma aqui, confesso que eu tô com medo. Peguei o óculos. Ela cortou aqui, chegou a atravessar, ó. A lâmina bateu aqui desse lado, ainda fincou na madeira. Não dá pra falar que eu dei fraco demais, confesso que eu não dei com toda a minha força, porque eu tava com medo do caramba. Mas é isso, vamos ver na câmera lenta. Minha cara deve ter ficado engraçada, carinha de... ai, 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 ai. A carinha é tipo, foi agora que vem. Nossa, eu bati, deixei meio prensado, né? É. Ela deu uma pulada assim com a faca segurando. Não estourou a lata, mas ficou bem legal. Nossa, a lâmina não quero nem ver. Bem que ela atravessou, né? Por ter atravessado, não deve ter zoado, não. Vou preparar a próxima, vamos ver nossa lâmina. Tá lubrificada agora. Ah, fez nada, pô. Caramba, imagina o tamanho da mão do Mondrolongo que faz esse design aqui. Olha quanto sobra aqui na minha. Um gorila que faz essas facas aqui. Pra finalizar, bang! Temos o bang! Eu acho que o bang vai deixar ele de pé e dar de lado. Assim, né? É. Eu já bebi, já enchemos de água. Claro que eu não vou desperdiçar o sagrado bang, né? Não tinha mais alguma coisa aqui? Celularzinho, velho. Celular patrocinado pelo Ale, meu parceiro. Dono da sucata. Me manda os lotes dessas coisas que chegam. Todo vídeo, vocês já perceberam, tem uma câmera, um celular, um iPad, alguma coisa pra destruir. Ó, mudança nos planos. Como o celular não vai partir no ar nem ferrando, colocou ele aqui na mesa de cirurgia, no toquinho. Vai dar o pancadão bem com essa curva aqui, ó, da faca. Pegou nele? Nossa, cara, que eu vi. Ele tá ali fincado. Espetinho de celular. Nossa, olha. Caramba. Que fatiada, hein? Tirou um pedaço do teclado. Agora dá de lado, né? É. Mais uma imagem sensacional, dá pra ver, né? Quando o facão acerta ali toda a vibração, parece uma gelatina, um impacto na mão do Pedro. Bem legal. Agora vamos colocar ele de lado e, pum, finalizar, cortar esse negócio no meio pra fechar as imagens do nosso celular. Nossa! Essa... eu vi a olho nu ali pulando ali, imagina na câmera lenta. Ó, já ficou. Ficou a telinha dele aí, o chip. Nossa! Olha só, cortou é forte. É o que eu chamo de uma fatiada. Olha isso, levou chip, levou tudo. Cravou na madeira o bagulho. Se tirar vai ficar fincado aí, nossa. A
agora pra finalizar a propaganda da Bang aqui. Essa vai ser a propaganda, hein? Vou fechar o slow na latinha, somente nela. Vou até baixar o tripé aqui pra ficar cinematográfico. Pedaço de celular, pedaço de iPad, pedaço de tudo. Vamos lá, última cena, latinha de Bang com água. Swing do golfe aí. É o drive, né? Pode. Nossa, arrancou a tamposa. Ó, já fez um copinho. Nossa, foi bem no B. Eu ia falar, dá no B. Achei que você tinha errado, ó. Bang! Perfeito, foi o bang. Finalizado mais um vídeo. E aí, o que vocês estão achando dessa série de vídeos dessa semana aqui no sítio? Tão curtindo? Querem que eu faça mais vídeos aqui com serra elétrica? Tem tanta coisa aqui legal que dá pra gente usar que eu não tenho acesso em São Paulo. Espero que vocês tenham gostado. Tá aqui uma playlist de vídeos de destruição desse canal. Aqui um vídeo que o YouTube acha que você deveria assistir. E tamo junto, até a próxima. Valeu, fui!